vocês, como prometido, eu vim hoje gravar pra vocês o xarope da Dona Ana. E eu já tô aqui com ela. Hoje eu não vou ensinar nada, eu vim aqui pra aprender também. Então a gente vai passar aqui pra vocês todos os ingredientes, né, Ana? É. Então, começando aqui, ó. A gente tem bastante coisa, a gente vai passar tudo direitinho. Numa panela bem grande, você vai precisar de 2 quilos, isso pra essa quantidade aqui, tá? 2 quilos e 200 gramas de açúcar cristal, aquele açúcar do bolo mesmo, né, Ana? É. O que mais? Vai mostrando aí. O guaro, que esse aqui não pode faltar, esse é o principal que tem que ter na receita. É o guaro. É o guaro. O abacaxi, aqui nós estamos colocando 2 abacaxi porque estamos dobrando a receita. É, aí você pega o abacaxi com a casca mesmo. Com a casca, lava ele bem lavado. Lava ele com a escova direitinho, deixa o mais limpo possível. Corta, esse é o hortelã gordo. Hortelã gordo. Esse aqui. É, essa aqui é a folha santa. Aham. Isso aqui também é o guaco, você pode aproveitar os talos, não precisa jogar o talo fora, não. É, a gengibre. Isso aqui é mais ou menos um gengibre grande, né, Ana? É. Também você limpa direitinho, tudo bem lavadinho, tá, gente? E aqui tem o alho, a cebola branca. Essa aqui é a cebola branca, a Ana. Mas pode fazer com a normal. É, ela disse que essa cebola aqui, ela é medicinal, mas quem não tiver, pode fazer com a cebola do tempero mesmo. É. Essa aqui é a unha de gato, que é expectorante também. E essa aqui é a casca do angico, que também é um ótimo expectorante. E tem a canela em pau e o cravo da Índia. Aí aqui, gente, o alho, você não precisa descascar. A casca e tudo. Tá? Isso aqui, Ana, é o quê? Isso aí é raiz da... Tem uns que chama de guerobinha de jardim. Guerobinha de jardim. É. Gente, mas assim, tipo assim, mas Ana... Mas esse aqui é acrescentando. Não precisa ter. Você tendo aqui o açúcar, o abacaxi, o guaco, o hortelã gordo, a folha santa e a cebola e o alho... Já tá completo para fazer o xarope caseiro e é excelente. E ele é bom para quê, esse xarope? Esse xarope ele é ótimo para expectorar quem tá com gripe, aquela gripe crônica, que tá tossindo, aquela tosse seca. Ele é bom para expectorar, para aliviar o pulmão e ele é bom também até para quem está com pneumonia. E sinusite, essas coisas também, né? É, essas coisas assim de gripe, rinite, alérgica, pra tudo isso ele é muito bom. Se fizer tudo isso aqui direitinho, vai ficar excelente. Então tá. Então o primeiro passo a gente coloca logo o açúcar na panela e leva pro fogo. Na panela e leva pro fogo. E aí você não precisa derreter o açúcar não, você já pode ir acrescentando as coisas. Ah, tá. Então, eu já vamos vou lá. Colocar aqui no fogo. Panela muito grande, vou botar aqui nesse primeiro. Nesse primeiro aqui. Pegar uma colher de pau. Eu já vou colocar a cebola e o alho, que já vai dando aqui uma... E não precisa queimar o açúcar, não. Você já pode ligar lá o fogo e já colocando as coisas. A canela de pau. Se não tiver de pau, pode colocar em pó também ou não? Tem que ser em pau. Grava
as camadas do abacaxi. Ele já vai saltando o suco. O suco não, dele, né? Não coloca água. Não coloca água, gente. Vai tudo ser feito aqui com o próprio suco das coisas, das folhas, aqui no caso do abacaxi. Da cebola. Da cebola. Então vai, é bom que fica tudo muito bem concentrado, né, Ana? É um xarope bem concentrado. Aí agora por cima vai colocando as outras coisas. Gente, agora aqui por cima você vai jogar mais 500 gramas mais ou menos de açúcar. Ficou aquele açúcar lá no fundo, lá tinha 2,2 kg. Aí você colocou ali o abacaxi, algumas coisinhas. O guaco já foi aqui não, né? Não, a folha eu vou colocar depois. Ah, né? É. Aqui então só tem o açúcar, o abacaxi, a cebola, o alho, aquelas cascas, né? A canela, o cravo. Uhum. Agora aqui vai botar na gengibre. Gengibre. Aí agora vem as folhas. Você pode quebrar elas aqui pra soltar bastante o sumo. Vai quebrando elas, as folhas, pra ela soltar o sumo. E não precisa dispensar os talos, pode fazer com talo, desde que esteja tudo bem limpinho, né, Ana? É, os talos também pode ir. No tal também tem muita propriedade. Uhum. Da planta. O princípio ativo da planta está no talo. Agora vem o guaco, também do mesmo jeito. Essa é a folha santa. É as folhas que tem mais água que eu tô colocando primeiro. Ah, entendi. Que elas é a folha que solta... São essas folhas mais gordinhas, no caso, né? Que tem mais sumo. É, que solta muita água. Ó, a folha santa, ela é bem gordinha. E a outra também. Olha, se não fosse nessa aqui, não ia dar. É. Gente, assim, em relação à quantidade, aqui ela tá fazendo uma quantidade grande, mas você na sua casa pode reduzir bastante isso. Fazer pequeno. Né? Um abacaxi só, se for pouca coisa só pra uma família, até meio abacaxi. É, né? É, não precisa fazer tanto, não. Aqui é porque nós vamos dar pra um batalhão de gente. É, pra família toda. Tem muita gente esperando esse xarope. É, aí você pode fazer bem reduzido, com abacaxi, com uma cebola, né? Uma cabeça de alho. Pronto, gente, agora já tá aqui no fogo, vai esperar isso aqui dar uma reduzida, essas folhas vão murchar um pouquinho. Você vai abafar, vai fechar ou não? Não. Vai tampar, isso vai dar uma reduzida e depois vem o guaco. Eu vou marcar aqui mais ou menos o tempo que vai ficar aí e conto pra vocês já já. Olha, lá no fundo já vai soltando a água já. E a gente não colocou água nenhuma. Aham. Uhum. Aí de vez em quando tem que abrir e dar uma mexida. É.
Olha só quanto que já reduziu, gente. Vai reduzindo mesmo. E olha a quantidade de água que já tem aqui, ó. É. Já, e vai dando uma mexida, uma tampa, depois vira de novo. Ah, então eu coloco tampa, de vez em quando eu abro, mexo, tampo de novo. Ó, olha o tanto de água. É, isso aí já é o xarope se formando, né? Gente, assim, vocês não têm noção do cheiro que tá essa cozinha. É um cheiro tão bom. É um mix, assim, de doce de abacaxi, sabe? Com canela e cravo. E vem as ervas também. Nossa, é muito cheiroso. Esse aqui deve ser aquele xarope que as crianças gostam de tomar, que não é ruim, sabe? É gostoso. Né, Ana? É. Aí agora já deu uma reduzida boa, ela já vai colocar aqui o guaco. Ela tá começando pelos talos, vai fazer do mesmo jeito, espalhar, fazer uma camada assim por cima. E depois ele vai murchar também. Que vai murchar também, e aí vai agregar tudo agora. Acho que só tá faltando o guaco mesmo, né? Só. Gente, eu tava aqui falando com a Ana, ela falou que o carro-chefe do xarope é o guaco. Então, assim, as outras coisas você pode até abrir mão ou substituir, no caso... Se não ter todos os ingredientes, pode faltar algum, não tem problema. Agora, o guaco não pode faltar. O guaco não pode faltar. E eu perguntei pra ela, tipo assim, ah, quem quiser plantar em casa, é fácil de pegar, é fácil de achar. Ela disse que é uma planta super fácil de cuidar, ela pega com facilidade. Ela dá tipo uma trepadeira, né, Ana? É. Então, se você tiver um quintal, tiver um espaço aí, que ela pode, tipo assim, ela pode subir no muro, subir... Ela vai subindo. É. Né, gente? Né, Ana? É. Aí... Vai formando ali um... Quem tiver espaço pode ter. E também não é só o xarope que é feito dela. Você pode fazer o chá também para tomar. Entendeu? Para quem tem problema de asma, faz o uso dela todos os dias, à noite. Faz o chá e toma. Quem tiver problema com diabetes, toma sem açúcar. Ou então com adoçante. E quem não tiver, quiser adoçar, pode adoçar. Eu prefiro um chá sem o açúcar. Uhum. Olha aí, gente, já mais uma informação importante. É. Né? Para asma, diabetes, para muitas outras coisas, não só para gripe, resfriado, garganta e tal. Então você pode fazer, além do xarope, também aquele chazinho para tomar no dia a dia. Ele é bom para quem tem, quem tem problema de asma, que fica com aquela canseira, com aquela, entendeu, ofegante. Aí você toma ele dá uma aliviada, porque ele abre os broncos das vias para respirar melhor. Ah, entendi. Então ele é tipo assim um salvador da pátria, assim, é, né? Esse guaco aqui é muito bom, é uma excelente planta. E outra coisa que eu queria perguntar, aquele hortelã gordo, quem não tiver ele, pode fazer com aquele outro hortelã normalzinho? Pode. Pode substituir também, pode, né? Pode substituir. Eu gosto dele porque ele tem muita água, a folha. É, porque e ele já é... também é muito bom pra gripe. Aham. Uhum. O hortelãzinho, ele é mais é pra um chá sozinho, pra você fazer pra tomar. Ah, agora, tá. Pra o xarope aqui, é aquele hortelã gordo que tem muita gente que conhece ele também por malva. Ah... Entendeu? E também a folha santa. A folha santa também é um excelente antibiótico natural. Olha aí.
Então, dentro de um xarope, você já tem um monte de coisa. Um monte de coisa. Bom. Vai resolver para muita coisa. Por isso que ele vai ser bom para quem tem a pneumonia. Olha só. A mesma coisa, colocou todo o guaco, tampou e vai esperar dar uma reduzida. E você pode deixar aí no fogo. De repente, você vem, dá uma olhada, reduziu, mexe um pouquinho. E já já a gente volta. Gente, olha só que legal. Quanto mais o negócio reduz, mais cria o caldinho, entendeu? Então, aquele volume todo de folha e tudo que tinha aqui vai reduzindo e vai aumentando o caldo. É incrível isso. Olha só. Isso aqui tudo já é xarope. Ó. Olha. Aí vai ficando aqui no fogo até criar, acho que até tem um ponto certo. A Ana vai falar aqui qual é o ponto certo de tirar. Mas é impressionante. Porque quem vê lá no começo pensa, ah, isso vai dar só um pouquinho de coisa. Mas não dá não, olha aqui. É muita coisa. Muito legal. Gente, a Ana acabou de falar aqui que já tá bom, que já tá no ponto. Já tá no ponto, eu já vou desligar, já vou colocar a panela ali pra esfriar. Porque só pode coar quando estiver frio. Então tira do fogo, deixa esfriar completamente, é, né? Se você quiser usar uma aguinha pra colocar embaixo pra adiantar o processo. Gente, agora é hora de preparar o recipiente para guardar. Tem que ser em vidro, né, Ana? Não pode ser em plástico, tem que ser preferência vidro. Pode ser garrafa, pode ser aqueles potes com tampa grande, né? Pode. Desde que seja vidro, muito bem lavado. Enxaguado, escorrido. Muito bem lavado, depois acho que ela ainda vai esterilizar. É. Passa uma água quente e pôr para escorrer sem ficar sem nenhuma água. E depois ainda passar, quando tiver escorrido, bem escorrido, passar um álcool. O álcool. No vidro. Para fazer bem a asepsia mesmo. Que aí conserva bastante. Pode até mostrar aquele ali, se você quiser. Gente, olha só, o resultado final do xarope, esse aqui é um que ela já fez há mais ou menos 8 meses atrás que ela falou. Então dura muito tempo, desde que seja bem guardadinho, no potinho limpinho. Então ela falou que é mais ou menos o seguinte, deixa eu abrir pra vocês verem como fica. Coloca aqui na panela. Olha aí, a consistência dele, olha isso, gente. É um melado, praticamente um mel mesmo. Ó, viu? Aí ela falou que a quantidade maior você pode guardar na geladeira. Aí o que que você faz? Você deixa num vidrinho menor, tipo uma coisa mais ou menos assim. Mas tem que ser vidro, né, Ana? É.
num vidrinho menor para dar no dia a dia, para tipo, para uma semana. Se for para tomar duro, assim, 3 ml, pode ser até uma vasilha. Pode ser de plástico. Ah, pode. Então tá. Você tira... Agora, o que ficar, para ficar muito tempo, é melhor no vidro. Certo. Então, no vidro grande, tipo assim, a maior quantidade você guarda no vidro, super limpo, na geladeira. Aí você vai tirar um pouquinho para usar durante a semana, porque você não vai dar gelado para a criança, nem vai tomar gelado. Então, você coloca em outro potinho, uma quantidade menor, e pode deixar... Até uma semana. E pode deixar no lugar seco, tipo que, né? Até uma semana. Tipo que... Até mais ou menos uma semana que não vai estragar. Aí acabou daqui, você vai lá na geladeira e coloca mais um pouco e deixa fora da geladeira para ir tomando. Entenderam? Então tá. Agora eu vou esperar só esfriar, porque isso aqui é o que ela já tinha na geladeira dela, que já tá pronto já tem um tempo. Ela disse que há 8 meses já, gente. Então dura muito tempo. E ela falou para ter cuidado também, tipo, não pegar com mão suja... E também para não falar em cima, para não cair. Isso, higiene é super importante. É. Na hora do preparo, na hora de armazenar, na hora de guardar na geladeira, na hora de pegar e colocar de novo. Então, tipo assim, se você for pegar direto daqui, não coloca a colher, coloca na boca e enfia a colher lá de novo. Não, não é legal. Entendeu? Agora se eu quero. Se fizer isso, já vai azedar. Já era o xarope. Eu vou falar para vocês o sabor. Tem que ter cuidado pra criança não tomar tudo, porque é muito bom, gostoso. Gente, é delicioso, é muito gostoso. Gostinho de abacaxi, é um monte de coisa assim misturada. Gostinho de canela, gostinho de cravo. É incrível que não tem mel, não leva o mel mesmo de abelha, mas tem gostinho de mel. Acho e que por causa... não açucara. Não fica açucarado, né, Ana? Não. Fica assim super... Uma textura super incrível, gente, olha. Então vale super a pena, porque é um investimento que, tipo, se você quiser até fazer uma quantidade grande, como ela fez aqui, vale a pena, porque você pode dividir até com a família toda, fazer o tio, juntar o tio, a tia, a avó, a sogra, e faz pra família toda, cada um dá um ingrediente, né, Ana? É. Tipo, um arruma o guaco, o outro dá o abacaxi, o outro dá o alho, o outro dá a cebola, faz um tantão e divide depois. Então vale super a pena. Então eu vou esperar agora só esfriar o que tá lá, o que a Ana acabou de fazer aqui, pra eu mostrar pra vocês o processo de coagem e de armazenar também, que eu quero mostrar como é que ela vai colocar no vidro e guardar e tal, tá bom? Mas o produto final já é aquele ali, lindo, maravilhoso e gostoso. Super saudável, não tem química, né? Não vai fazer mal, desde que tomado direitinho. Então acho que vale super a pena. E aí, vocês aprenderam, gente? Eu já aprendi. É muito fácil, gente. Só não faz quem não quer, né? Gente, olha só. Depois que você estiver lavado, bem lavadinho, com sabão, água e tal, você vai dar uma escaldada com água quente. Vai jogar um pouco de água quente lá dentro e tal. Entendeu? Assim, nas bordas. Aí, joga fora a água e deixa secar no escorredor naturalmente. Você não vai secar com pano de prato, não, porque já vai dar uma contaminada no negócio. Deixa secar sozinho. Quando tiver sequinho, já tá pronto para uso, tá? Isso, inclusive, nas tampas, você vai dar uma escaldada nas tampas. Se você quiser colocar água fervendinho dentro de uma bacia e colocar os vidros lá dentro, pode ser também... E depois coloca pra escorrer sem secar com paninho de prato. Certo? Certo. Então, gente, já depois de coado, não deu pra mostrar coando pra vocês, porque tivemos um contratempo. Eu tive que dar uma saída e aí tava passando da hora de coar. Tem que coar enquanto tá frio, mas ainda mais liquidozinho, porque se demorar demais ele começa a engrossar. É, morno já pode coar. Senão, se deixar ele ficar muito tempo, muito frio, ele começa a engrossar e aí pra passar na peneira fica difícil. E aí perde muito o xarope. A Ana disse que usou essa peneirinha aqui, normal, todo mundo tem em casa. Você vai coando e vai colocando nas vasilhas já limpas. Aqui tem uma garrafa de 2 litros, limpo e esterilizado, certo? Daquele jeitinho que eu mostrei.
Passa a aguinha quente, não passa pano de prato, deixa secar naturalmente. Olha, renderam aqui mais ou menos 4 litros de xarope, gente. Ó, ele ainda tá meio morninho, ainda tá assim meio liquidozinho. Depois que vai pra geladeira e fica lá, ele fica mais grossinho, daquele jeitinho que eu mostrei, ó. Mais parecido com um meladinho, com um mel. E aí, tá pronto pra tomar. Pra gripe, resfriado, o que mais, Ana? Pneumonia. Rinite. Sinusite. É. Todos os ites. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Aproveitem a ideia. Não tem nada químico aqui, gente. Super fácil de fazer. Só tacar tudo na panela. Esperar o momento certo. E é gostoso. É uma delícia. Com certeza vai trazer saúde e uma economia muito grande, né, gente? Sem falar que dura muito tempo na geladeira, desde que conservado numa vasilha assim, certinha, com higiene. Você vai ter xarope aí pra família toda durante um bom tempo, tá bom? Então quero agradecer aqui a Ana. Obrigada, Ana. Obrigada. Precisando, pode vir. Pode deixar. Vou precisar mais vezes. Quero todos os segredos. Então tchau, gente. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.